Olá, brilhosas e brilhosos, tudo bem com vocês? Hoje eu vim responder as perguntas que vocês me fizeram no Instagram. Eu postei uma foto no Instagram ontem à noite, era já bem tarde. E aí eu coloquei lá, se vocês quisessem saber alguma coisa, tivesse alguma dúvida. E aí algumas pessoas colocaram algumas perguntas aqui. E quem sabe a dúvida delas podem ser a de vocês. Enfim, aí eu vim responder aqui pra vocês, tá bom? A Nicole Marinho, como se sente vendo que há várias pessoas assistindo os seus vídeos? Manda um beijo com glitter. Um beijo com glitter pra você, viu, Nicole? Eu me sinto muito feliz, né? Quando comecei a fazer os vídeos, foi assim, brincando, né? Nem sabia que isso ia virar minha profissão. De blogueira, né, e eu me sinto, nossa, eu nem tô acreditando que eu tô chegando nos 100 mil, né, e eu tenho mais de 21 milhões de visualizações, ou seja, eu nem consigo imaginar 21 milhões de pessoas, né, juntas me assistindo, assim, não, nem imagino, não consigo mensurar, assim, a quantidade de pessoas. É muito feliz, eu me sinto muito feliz. A Denise Cristina, é com Y o nome dela. Denise pergunta assim: muito show suas makes, parabéns. Queria saber sobre as lentes de contato que você usa nas makes artísticas. Como elas são? Curvaturas? São gelatinosas? São fáceis de usar? Bom, as lentes de contato que eu uso são de duas lojas parceiras aqui do blog, que é a Pink Paradise, que é uma loja internacional, que muita gente vem me perguntar se os preços que estão lá são em dólar ou em reais. São em dólar, gente. Para você comprar lá na Pink Paradise, você tem que ter cartão internacional. O site está de cara nova. Se você tem dificuldade em inglês, eu aconselho vocês a instalarem o Google Chrome, que aí ele já traduz a página toda, que aí você pode procurar tanto por cor, tanto por diâmetro, cor, diâmetro e categorias, assim, cosplay, enfim, artística, é bem legal, dá pra você procurar bem lá. Eu não vejo dificuldade, mas muita gente vem me perguntar, só que eu também não conheço, não sei falar inglês, então o que eu ponho no Google Chrome, que aí todas as páginas em inglês traduz, é bem mais fácil. Eu prefiro agora o Google Chrome do que o Internet Explorer, tá? Bom, aí vai essa dica. A outra loja que me manda muitas lentes de contato é a Prace, que o site é tudo para maquiagem, e lá tem os preços em reais, você compra com cartão nacional, só que tem algumas lentes que ela não tem a pronta entrega. Mas ela tem bastante lente à pronta entrega, então aí vai de você conversar qual que lente que ela tem à pronta entrega, tá? Então lá nesse site, sim, o valor é em real, tá? A OJ de Barros, Renata, nem tenho perguntas, passei só para dizer que sou seu fã e risos, né? E o que suas maquiagens são perfeitas. Obrigada, viu? Um beijo com glitter pra você. Nani Johanna, ela pergunta assim: Rê, adoro o seu trabalho. Você trabalha com algo fora do blog, do canal? Qual a melhor ou pior parte de ser blogueira? Bom, eu trabalhava e tinha o blog, né? Então, o blog não era a minha profissão, assim, né? Eu, há 2 anos, tô só me dedicando ao blog. Eu acredito, sim, que por isso que meu canal cresceu tanto. Em 2 anos, cresceu muito. Então, eu acho que... eu sempre falo, né, pra vocês, que se você se dedicar àquilo que você gosta, que você faz, e se você tem talento pra isso, né, com certeza você vai crescer. Eu trabalhava, eu era secretária, né, eu sou formada em secretariado, e eu... nada a ver, né, todo mundo falava: Renata, o que você tá fazendo aqui? A palhaça do escritório era eu, né? Saí do escritório e falei assim: não, vou me dedicar à maquiagem e vou me dedicar ao blog.
Além do blog, o que eu faço é maquiagem fora. Eu atendo aqui no meu estúdio e atendo fora também, né? Dependendo do lugar. Eu costumo mais agora atender aqui, tá? Do que eu me deslocar para atender e faço alguns eventos, tá? Alguma empresa me contrata, eu faço eventos, tá? Então é isso. Eu trabalho com maquiagem e também no blog. É a Vingardium, underline, responde assim: Linda, adoro seu trabalho, é incrível. Qual foi a reação da sua família quando descobriram que você fazia vídeos de maquiagem? Te apoiaram ou falaram que era perda de tempo? Boa pergunta. Olha, gente, nunca ninguém veio assim para mim falar assim: ai, mas você. Isso é perda de tempo? Não, nunca chegaram e falaram isso. Mas deixaram entender que sim, entendeu? Assim, tipo, mas você faz o quê, né? Ah, eu faço vídeos na internet, tá? Mas isso dá dinheiro? Mas isso vale a pena? Ou tipo, valeu a pena você ter deixado de trabalhar no escritório para fazer o que você faz agora? Tipo assim, entendeu? Mas não chegaram e falaram assim: ah, isso é perda de tempo. Pode até comentar por trás, assim, né? Achar que eu não faço nada o dia inteiro, que isso tudo não dá trabalho. Eu acredito, gente, que a maquiagem artística, não faço só maquiagem artística, né? Eu faço maquiagem social também. Mas as maquiagens artísticas dão infinitamente muito mais trabalho do que a maquiagem social. Então, eu acho que o trabalho é dobrado até triplicado, porque assim, às vezes numa maquiagem que você demora, vai, para fazer assim, essa maquiagem, tipo, entre gravar e tal, vai, que seja uma hora, 2 horas, até preparar tudo, enfim. Na maquiagem artística, tem maquiagem que eu gasto 5 horas para fazer. Então, gente, tem maquiagem que eu demoro muito tempo para fazer. Eu me lembro que uma maquiagem que eu demorei muito para fazer foi a do zumbi, que foi The Walking Dead. Se eu não me engano, foi umas 4 horas que eu demorei aquela maquiagem para fazer. E aquela da Festa do Céu, que tinha muitos detalhes mesmo. E eu demorei, eu lembro que eu falei até no vídeo que metade do rosto tinha começado, era 9 horas, e aí era meio-dia, parece, ou ainda tava no. Tinha terminado esse lado de cá. Então, gente, e a reação dos meus pais, assim, eles apoiam, assim. Minha mãe é mó fã minha, assim. Quando eu faço algum personagem, ela vibra. Ela fala: nossa, que legal, ai, que bacana. Então, sempre quando dá, eu vou lá, mostro pra ela como ficou. Às vezes ela se assusta. Tanto é que uma vez eu caí de verdade, eu machuquei as costas, até postei no Instagram, tava cheio de sangue. Ela: nossa, olha que perfeito. Eu falei: não, mãe, eu me machuquei mesmo. Histórias, né? Aí a Janaína BRMDH pergunta assim: ela pôs várias, né? Por que você não faz vlog? Gente, eu morro de vontade de fazer vlog, mas eu morro de vergonha. Lá eu vou viajar para Jacareí e para São José dos Campos. Eu vou ver se eu consigo gravar para vocês vlog, porque eu morro de vergonha, tipo, de ficar assim na rua, que nem muitos blogueiros fazem, né? Mas eu vou tentar, tá? Eu prometo que eu vou tentar. Por que você não faz Veda? Na realidade, gente, o meu canal tem vídeo todos os dias, né? Raras vezes que falha de final de semana, que eu não tenho tanto vídeo em estoque. Mas, por exemplo, eu tô aqui hoje, eu já tenho 3 vídeos programados pro decorrer da semana. Então, eu tô sempre com vídeos extras já no canal. Então, quando não dá mesmo, é porque aconteceu alguma coisa, eu não pude gravar, enfim. Mas eu tenho sempre vídeos em estoque. Então eu não gravo Veda porque praticamente já é, meu canal já é Veda, né? Ou seja, vídeo todos os dias. Faz um tour pela sua casa. Gente, na minha casa, já fiz um vídeo pelo meu cantinho, já fiz vídeo pelo tour do meu quarto. Minha casa é simples, não tem, mas eu posso pensar em fazer, mas não prometo. Mas minha casa é simples, não tem nada assim. Uau, né, de para mostrar para vocês assim, mas
Quem sabe um dia eu mostro. Quando for na 25, faz vlog. É a mesma pessoa, tá falando. Ela foi pondo, assim, vários comentários. Então, eu tenho medo de ser assaltada, gente. De ficar, assim, com o celular e me roubarem na 25 de março. Então, infelizmente, eu não tenho essa segurança, assim, de gravar na rua e fazer vlog. Então, assim, quando eu criar coragem, eu até faço, né, o vlog, mas eu não tenho coragem de segurança, assim, de ficar gravando assim na rua. Ainda mais na 25 de março, no centro da cidade. Ela, queremos vlog, eu sei que vocês gostam de vlog, eu assisto alguns vlogs, eu gosto também. Tour pela penteadeira, bacana, obrigada pela sugestão. E quando tiver tudo arrumadinho, eu faço o tour pela penteadeira. Karina Rangel Roque pergunta assim: Rê, você pretende mudar alguma coisa no seu canal? Os tipos de vídeo? Por quê? Olha, gente, eu sempre tô mudando, né? Então, como maquiagem social, eu acho que tem muita gente fazendo, né? Mas eu também coloco as maquiagens sociais aqui, porque a minha dica, às vezes, é interessante pra você, diferente da outra blogueira. Enfim, eu também gosto de fazer maquiagem social e trago aqui no canal, porque tem muita gente que não sabe fazer e que me acompanha. Então, as pessoas pedem que me assistem, desde o início, pedem para eu fazer maquiagem social. Então, para não deixar de atender essas pessoas que também me seguem e gostam do meu trabalho, eu faço também maquiagem social. Faço maquiagens artísticas. Maquiagens artísticas são muito diferentes uma da outra. Tem dicas de efeitos especiais, tem zumbi, tem com sangue, tem de menininha, tem de boneca, enfim. É uma variedade muito grande o meu canal. Eu não acho que o meu canal é maçante. Pelo menos é a minha opinião. Se tiver maçante, vocês falem pra mim, tá? Porque aí eu vou procurar diversificar. Eu acho que o que precisa no meu canal de colocar seria o tal do vlog. Que eu tenho vergonha de fazer vlog. Eu tenho que parar com essa vergonha de fazer vlog e gravar, né? Mas antigamente, por exemplo, eu tinha vergonha que as pessoas assistissem o vídeo que eu fazia comigo. Hoje eu já não tenho mais essa vergonha, já tirei isso da... Então eu consigo mostrar um vídeo eu fazendo maquiagem e tal, mas eu fico ainda um pouco com vergonha, olha só. Pois é, né? Enquanto tá eu e você aqui, eu, vocês, aí, não tem ninguém aqui, eu me solto. Ah, mesma pessoa. Ah, manda um beijo pra mim, a Karina Rangel. Beijo com glitter pra você. E ela continua: Rê, seu cabelo é liso, natural? Aham, super natural. Gente, vocês não me conheceram, né? Mas meu cabelo é bem tonhonhoi mesmo, bem tonhonhoi. É castanho escuro, meu cabelo não é loiro. Meu cabelo é castanho escuro e ele é bem enroladinho, assim, bem, bem, bem enroladinho. A Daiane Cariani: quando e como se tornou maquiadora? Gente, foi meio por um acaso, assim. Eu antes fazia maquiagem em mim, adorava fazer maquiagem. E aí eu comecei a fazer maquiagem nas minhas amigas. Gente, eu fiz muita maquiagem de graça, muita, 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 por hobby. Eu não queria me tornar assim maquiadora. Até que eu dei um estalo, assim, falei assim: ah, meu, eu vou ganhar dinheiro com isso, né? E até minha amiga, que foi a minha primeira cliente, nossa, eu nunca vou esquecer, né? Eliane, ela falou assim: ah, eu quero te contratar, você vai ser a minha eu vou, paga, né? Foi a primeira cliente minha, foi a minha amiga Eliane que me incentivou, assim, vamos dizer, a ganhar dinheiro com isso. E faz, sei lá, acho que uns 10 anos por aí. A Helena Nunes 91. Helena, ela manda mensagem tanto no Instagram, tanto em todos os vídeos que eu faço. Então ela é figurinha marcante aqui no Instagram e também nos meus vídeos. Qual é a sua favorita? Beijos, linda. Eu acho que blogueira que ela quis dizer, né? Qual a minha blogueira favorita? Eu acho que é isso. Porque você não falou qual a sua favorita? Será que é maquiagem favorita? Personagem? Eu vou responder qual é a minha blogueira favorita. Olha, gente,
Quando eu comecei, todo mundo já sabe, eu comecei assistindo a Andreza Goulart, né? Até hoje, todos os vídeos dela eu assisto, não perco um vídeo dela. Se eu não vejo no mesmo dia que ela posta, daqui a alguns dias eu vou lá e assisto o vídeo, revejo vídeos antigos dela. A Luciane Ferraz, aí tem tantas que eu assisto, a Luciane Ferraz, a Camila Cabral, a Juliana Góes. As que eu mais acompanho são essas, assim. Deixa eu ver quem mais. Ai, fica difícil citar, assim. A Jana Sabrina, a Vanessa Almeida, nossa, a Bárbara Thaís. Faz tempo que eu não assisto a Bárbara, viu? Mas assim, são várias que eu gosto. A Bruna Tavares, a Bruna Malheiros, a Duda, a Gabi Machado. Nossa, tem um monte Que que. eu amo, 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 e eu não quero ficar citando aqui, porque aí vai que eu esqueço o nome de alguma e já viu, né? Eu gosto da Alice Salazar também, eu acho ela muito divertida, eu assisto ela. Eu gosto da Kéfera, mas ela não é de maquiagem, mas eu assisto também, eu assisto um monte de canal pra dar risada. Dete Souza, quais as diferenças entre a massinha moldável da Slug e da Catherine Hill? As formas de serem usadas são iguais? Ótima pergunta! Eu achei sua pergunta super legal de responder, que talvez responda algumas dúvidas das meninas. É totalmente diferente, completamente diferente. A massa da Slug, ela é mais mole, ela é grudenta e você molda ela com água e pode ou não. Colocar o látex, eu já tenho um vídeo mostrando, explicando passo a passo dessa massinha. A da Catherine Hill, eu nunca fiz prótese com ela, tipo um nariz, eu nunca fiz, porque eu acho ela um pouco dura pra fazer a prótese, mas eu tô querendo pegar ela pra mostrar pra vocês como que faz. Uma prótese com ela, uma cicatriz com ela, para vocês conseguirem ver a diferença. Eu achei bem legal, bem interessante fazer até um comparativo, um vídeo comparativo. Muito obrigada pela sua pergunta, um beijo com glitter para você, viu? A Jéssica Kelly, Kelly, é isso? Kelly com dois E's e dois L's e Y no final. Quando você descobriu o seu talento para pintura artística? Ela embaixo também pergunta outra coisa: qual a pintura mais rápida e a mais demorada que você já fez? Bom, a mais demorada eu já respondi, né? Quando eu me formei, né, no segundo grau, que faz alguns anos, a primeira faculdade que eu entrei foi de educação artística. Eu sempre tive essa coisa artística dentro de mim, de teatro, de coisa, tanto que eu fiz teatro também, não sei se vocês sabem, mas eu não me formei. E eu também não me formei em artes, né? Eu não concluí o curso. É porque eu, na época eu ganhava muito pouco e era muito caro o curso. Então eu fiz um tempo e mas parei, tranquei a faculdade. Então, eu sempre gostei dessa coisa de interpretação artística, já é de mim isso já vem desde pequenininha. Eu lembro quando era pequenininha, eu me fantasiava toda e ia lá para os meus tios brincar na sala, mostrar, me interpretar. Então já é de mim isso. Eu vi a possibilidade no YouTube de trazer essa coisa que eu deixei lá para trás, adormecido, trazer à tona. Então, gente, quando eu me transformo, eu me incorporo o personagem, por isso que eu. Toda vez que eu faço a maquiagem artística, eu tenho que estar assim inspirada, né, para poder fazer o personagem. Então, eu me realizo quando eu faço as maquiagens artísticas, porque vem muito de como eu estou, assim. Então, desde sempre, assim, eu gostei dessa parte artística. Qual a pintura mais rápida e a mais demorada? Bom, a mais demorada eu já respondi, a mais rápida. Ai, gente, são tantos personagens, eu não vou conseguir lembrar. Se eu lembrar, eu coloco o link aqui para vocês. Mas assim, geralmente são demoradas as maquiagens, mas tem maquiagens artísticas que são mais fáceis, assim. Então, assim, a mais rápida eu não vou conseguir lembrar para você. Qual foi a sua primeira pintura? A minha primeira maquiagem artística que eu me lembro, Pierrot. Acho que foi um Pierrot que eu fiz. Uma maquiagem artística que tinha uma estrela, assim. É bem
Nossa, cruel a maquiagem. Aí, Andressa Lima Gonçalves, qual make você mais gosta de fazer, social ou artística? Ai, gente. Ah, eu gosto de me maquiar, de fazer maquiagem social e tal, mas assim, minha paixão, sem dúvida nenhuma, é artística. Eu me realizo muito fazendo, eu fico muito... traz um prazer, assim, inexplicável. É, ainda mais quando vocês gostam e compartilham isso comigo, curtem, me incentiva e eu só tô sempre procurando melhorar. Então, a maquiagem artística realmente me traz mais felicidade. Então, eu devo confessar que a maquiagem artística eu gosto mais de fazer. Lucas Alexandre. Queria que você fizesse uma make de drag queen. Eu ia adorar. Sou maquiador também e tenho algumas dificuldades de aprender contorno, iluminação, sobrancelha e beijo com glitter. Beijo com glitter pra você. Realmente, no meu canal não tem nenhuma drag queen. Eles carregam muito no contorno e muito na iluminação para poder trazer esse formato do rosto mais feminino, né? Então é tudo dando batidinhas. Achei ótima a sua ideia. Quem sabe eu trago aí em breve para vocês um vídeo mostrando maquiagens de drag. A Larice Ferreira, o que você faz para ter esta pele perfeita? Que pele perfeita, gente! Olha só, já tô cheia de ruga. Não tem nada de pele perfeita aqui não, mulher. Olha só, eu não faço nada assim de muito... desde que quando eu comecei a fazer maquiagem, né, e aprender essa coisa de blog, comecei a cuidar mais da minha pele. Lavo todos os dias, tonifico todos os dias, duas vezes por dia, hein, gente? De manhã, faço tudo isso, de manhã e depois à noite quando eu tomo banho. Tonifico, hidrato a pele, tenho creme tanto para de dia quanto para de noite, então eu tô sempre cuidando da minha pele. Ai, tem mais perguntas aqui, ó. Carol Carva, oi Renata, gostaria de saber se você fez algum curso para fazer maquiagem artística ou se é só dom mesmo. Um beijo para você, minha linda. Não, eu nunca fiz curso de maquiagem artística. Tanto que eu comprei um DVD de maquiagem artística de uma marca aí famosa, né, tal. Além de ser caro, eu acho que deixou muito a desejar, assim, para o que eu estava querendo, tá? Por isso que eu decidi fazer um curso de maquiagem artística para vocês com preço super acessível para atingir o maior número de pessoas, mas com grande conteúdo, com bastante coisa explicativa. E teve gente que já me perguntou, mas qual a diferença de você ter o canal e ter o curso? Gente, no canal eu passo assim rapidamente como que faz cada personagem. Lá no curso é uma forma bem detalhada de cada tipo de produto, como utiliza cada produto, como você aplicar, enfim, lá no curso é bem mais completo, é mais técnico do que aqui no YouTube, porque às vezes quando eu tento explicar muita coisa no YouTube, as pessoas falam, ai, você fala demais, explica logo como que é que faz a maquiagem. Já escutei isso, gente. E o avião passando pra vocês, né? Só pra constar. Pra não perder a característica do canal, o avião tá passando. Nani Ramiro, Nani, sua linda, como faz para ser tão linda? Manda um beijo especial pra mim, lógico que eu mando beijo especial pra você. A Nani me acompanha já tem muito tempo, muito, muito tempo. E eu adoro ela, uma fofa, uma querida, sempre manda mensagens maravilhosas pra mim. Nani, beijo especial pra você, tá? E como eu faço pra ser tão linda? Não sei, gente, eu nasci assim, tá? Papai e mamãe que fez. Eu nem acho eu linda assim, me acho bonitinha, arrumadinha, mas sem maquiagem, minha filha, coisa horrorosa. Marlene Valentino, oi Rê, qual a sua idade? Ai, que pergunta mais indiscreta! E aí, respondo ou não respondo? Eu tenho 37 anos, gente, já sou senhorinha.
Mas eu não me considero velha não, assim, sabe? Eu me acho tão jovem que eu acho que a idade vem de dentro, né? Então, se você é jovem, se você tem a cabeça aberta, enfim, eu me sinto com uns 25, vai. A Caroline Paz, eu acho que foi ela que me encontrou na 25 de março um dia. Se for, beijo com glitter pra você e beijo com glitter se não for também, né? Mas eu acho que foi você que tava lá na 25 um dia. Ela, posso ir te ver dia 8 do 5? Não pode, você deve ir, hein? Eu espero, pra quem não sabe, eu gravei um vídeo anterior, vou colocar um vídeo aqui pra vocês, é que eu vou estar em Jacareí, São José dos Campos, dia 8 e dia 9, tá? Então, clica aqui para você saber onde que eu vou estar. Nayade Maquilagem. Quero saber um truque de maquiagem que você não abre mão. O meu, por exemplo, é passar o blush antes do pó facial, assim dura mais. Quero saber o seu. Beijos, lindona. Beijo com glitter para você. Olha, sua dica é super legal. Inclusive, eu aprendi foi com a Bruna Malheiro, se eu não me engano, ela que faz essa técnica, eu achei bem legal. Um truque assim, gente. Aí vocês me pegam assim, num... eu falo tanto nos vídeos o que eu acho bacana. Bom, eu vou falar do micropore. Eu acho que o acabamento fica muito mais bonito. Eu gosto muito desse puxadinho assim. Tem gente que não gosta do puxadinho, gosta de mais amendoado. Então, assim, é praticamente quase todas as minhas maquiagens eu tô usando micropore. Então, eu vou falar o micropore, tá? Laísa Barbosa. Beijo, minha linda. Renata, acho que você poderia fazer uma série no seu canal para maquiadores iniciantes. Qual foi a sua. Opa! Cadê você? Sumiu. Oh, meu Deus. Qual foi a sua principal dificuldade no início da carreira de maquiadora? A minha principal dificuldade foi a insegurança, gente. Eu acho que eu era muito insegura, assim, de, ai, meu Deus, como que eu vou me portar? Como que eu vou. Ai, será que ela vai gostar? Ai, será que. Como que eu faço? Será que eu vou fazer certo? Entendeu? Eu acho que é a insegurança. E para isso, maquia, gente. Maquia, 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 gente. Maquia suas amigas, maquia suas primas, maquia todo mundo, que aí isso vai te dando segurança para você quando for fazer algum atendimento, tá? Cheguei a fazer alguns vídeos mostrando alguns produtos, dando dicas. De maquiador, vou pensar nisso, sim. Obrigada pela sugestão. Eu tô começando agora e gostaria de saber como posso fazer para conseguir fidelizar minhas clientes. Olha, para você fidelizar a cliente, você tem que conquistar ela tem que gostar do seu trabalho, do seu atendimento. Isso fideliza a cliente. Por exemplo, se eu vou num lugar, por exemplo, o exemplo do meu cabelo, todo mundo tá falando do meu cabelo, que tá lindo, tá, não sei o quê. Eu faço luzes nessa cabeleireira já há muito tempo. Desde que eu comecei a ficar loira, eu faço maquiagem, eu faço cabelo com ela. Só que eu fui mudar de cabeleireiro para ver se tinha alguma coisa diferente, se eu gostava mais, quem sabe, né? A gente tem que ser aberta a mudanças também. E eu fui, aí fui, cheguei a fazer duas vezes luzes com esse cabeleireiro. Eu gostei, mas não ficou do jeito que ela sempre fez em mim. Não é que eu não gostei do trabalho dele. Eu gostei, um ótimo profissional, tudo. Mas assim, eu gosto assim, sabe? Ela já sabe o jeito que eu gosto, já deixa assim meu cabelo bem loirinho, bem platinado. E eu voltei para ela. Então, é isso. É você fazer bem o seu trabalho, né? Se você for boa, ela vai te indicar, ela vai te chamar sempre, né? Eu tenho clientes que atendo já desde o começo. E quem não tem espaço e quer montar um estúdio de maquiagem como o seu? Gente, na verdade, eu não aluguei nada, não fui alugar nada para poder montar, até mesmo porque assim, não tenho tantos clientes que consiga manter esses espaços de aluguel. Então, eu queria fazer unir o útil ao agradável. Eu fiz um estúdio, porque meu quarto estava pequeno para mim. Meu pai fez um estúdio para mim num quarto que tinha aqui na minha casa.
que era só para bagunça. Então ele usou esse espaço, reformou todinho ele, então eu uso tanto para gravar como para fazer atendimento aqui. Então eu já tenho espaço, eu não pago aluguel nem nada. Mas se você vai se aventurar em abrir um estúdio, alugar tal, eu acho que você tem que se fazer bastante cliente primeiro para poder se manter. Eu acho muito difícil maquiador, só maquiador, se você só faz maquiagem, manter um espaço. Essa é a minha opinião, tá? Eu acho que assim, se você trabalha num salão, é diferente, porque o salão já te proporciona isso. A cliente vai lá fazer a mão, ela vai fazer o pé, vai fazer o cabelo e aproveita e faz a maquiagem. Então, ela já tá naquele ambiente. A minha visão é essa, tá? Então, em salão, se tem muito mais possibilidade, tanto é que eu atendi em salão também, eu maquiava muito mais lá do que aqui no meu estúdio, né? Nem o meu lugar onde que eu trabalho aqui, no meu estúdio, é o endereço é na minha casa, entendeu? Não é numa avenida movimentada, então o brasileira, infelizmente, a minha visão, não tem o hábito de se maquiar. Ela só se maquia em eventos especiais, seja numa formatura, seja no casamento, seja no aniversário, seja numa festa. Ela só procura o maquiador nesta época, em festa de confraternização. Então, por isso que o maquiador acaba ficando na semana meio que ocioso. Não tô dizendo todos, né? Porque tem gente que trabalha em salão que tem esse trabalho todos os dias. No meu caso, eu atendo mais de final de semana, de quinta, sexta, sábado e até domingo eu atendo, tá, gente? Tanto é que esse domingo eu acordei 6 horas da manhã para atender uma cliente às 7h30. 7h30? Não, 7 horas, e ela tinha que sair daqui 7h30, porque ela tinha uma festa num sítio. Então, você não tem, acaba não tendo horário, assim, para atender. Bom, e ela pergunta aqui, o que você aconselha? Então, eu aconselho você fazer muitos clientes para você conseguir se manter, a não ser que você já tenha um espaço que você não vai precisar pagar aluguel. Mas, eu aconselho o seguinte: se você for montar um estúdio, que tenha nesse estúdio outras coisas para as mulheres, você ter um giro de pessoas sempre no seu salão. Por exemplo, um cabeleireiro, uma manicure, porque ali vai estar sempre mulheres entrando e ela vai saber que você faz isso, maquiagem. Então, eu acho que, consequentemente, isso chama para você conseguir ter uma clientela para maquiagem, né? Então, só de maquiagem, estudo só de maquiagem, eu acho muito difícil manter. Eu acredito, tá enganada, tá, gente? Mas eu acho que a minha visão que eu tenho de tanto tempo que eu trabalho, que mulher, assim, brasileira, não tem esse hábito de se maquiar sempre, né? Só as que tem muita grana para ficar pagando maquiagem, assim, uma vez por semana. Ai, quero me sentir linda, maravilhosa, vou me maquiar. Ou se tem um maquiador, como é? Um maquiador fixo dela, né? Tipo a Val Macchiori, né? A Nani MC Queen. Eu sou inscrita no seu canal há bom tempo e comecei a seguir aqui estes dias. Vim para dizer que sou sua admiradora, inspirador seu trabalho. Meus parabéns. Obrigada, viu? E a pergunta é a seguinte: de onde surgiu a ideia de partir para maquiagem artística e não seguir o fluxo das sociais? É que nem eu falei para vocês, eu faço maquiagem social, eu atendo mais clientes com maquiagem social, tá? O fato é essa. Por quê? Maquiagem artística, para quem vai me contratar, quando que vão me contratar? Mais final de ano, época de Halloween. Ou quando tem algum aniversário ou festa de criança, ou que tenha temático, seja temático, ou até festa de final de ano de empresa, que seja maquiagem artística. É nessas épocas, porque ninguém vai me contratar para maquiagem artística porque quer se transformar num zumbi, sei lá, à toa, né? Então são épocas distintas. E a maquiagem artística é muito mais cara do que a maquiagem social.
tá? 3, 4 vezes mais cara. Carla Zappa. Rê, o que você acha das técnicas de maquiagens definitivas? Olha, maquiagem definitiva, eu particularmente não gosto. Eu acho que fica muito artificial, tipo delineador, contorno labial. Tem lugares que fazem que fica horrível, gente. Tipo, se você não tá com batom, fica aquele contorno muito aparente. Mas tem profissionais que eu vejo aí que fazem o contorno da boca, até aumenta seu lábio, mas que preenche todo o lábio. Então fica a cor da boca, fica uniforme, não faz só o contorno. Eu acho interessante essa técnica para quem tem alguma deficiência. Por exemplo, falta de sobrancelha, falta de contorno labial, o lábio é muito fininho, mas assim, desde que preencha tudo, sabe? Tem lugares que fazem, eu acho horrível, faz só o contorno da boca. Não gosto e nem coisa. Não faria em mim, tá? Então eu não curto muito. É tipo alongamentos de cílios, entre outros. Alongamento de cílios eu acho bacana, mas eu já ouvi falar, eu nunca fiz, mas já ouvi falar que isso detona seus cílios naturais, que acaba com cílios. Não sei, eu tô falando que eu já ouvi falar, por isso que eu tenho medo de fazer alongamento de cílios. É, eu já fiz permanente de cílios, essa aí eu adorei fazer, porque o meu cílios, ele é reto, e pra curvar, eles são grandes, só que eles são retos, assim, né? E nem com curvex eu consigo curvar. E eu já fiz permanente, umas 2 vezes eu fiz permanente. Bom, pessoal, eu acho que eu já respondi todas as pessoas que o Instagram começa a subir, descer e eu vou pro final, vou pro começo. Eu acho que eu respondi todas. Se você gostou, né, desse tipo de vídeo, deixa um gostei aqui pra mim, pra eu saber que você gostou, pra eu voltar aqui e fazer novos vídeos Renata Responde pra vocês, tá bom? Beijo enorme com glitter e até o próximo vídeo. Tchau!